volana dezembro, tinha Rio Rua Ruanulores em Ruané, primeiro vice-presidente da Comissão Executiva BTLEP, acompanha o diretor em Engenharia no Investimento BTLEP, gestor infraestrutura BTLEP ou equipa, Ramuto com entidade no Comunidade Sira, oficialmente inaugura sistema BEMOS, nebe localiza e a aldeia Legimea, Sucur Legimea, posto administrativo Hermeira Vila. E a discurso, primeiro vice-presidente Comissão Executiva Hatetem, Governo e a Plano Estratégico Desenvolvimento Nacional, tal prioridade Ashliu, Mac B, saneamento no Iziene, nebe toiatinan rihon rua tolu nulu katak, se atinzi metas idane. Inangaman sir Hatene katak, Governo Ita, minha nação, né, e a Plano Estratégia de Desenvolvimento Nacional, tal prioridade da ASLOS, maca, B, saneamento e higiene. Até 2030, Ita tem que atingir, né, pá. Mas B, Ita, minha aldeia, Rihum, Ita, minha suco, Atos, Barak, mas cidade, reta, sistema BEMOS. Sira si hori hela Aurora Bakuru, sira si hori hela Masa Bakuru, sira si lava hela Kiluida. Ida ne, hanesang hela, trabalho de casa ida ba hela governo ne, para bele. Halo. Tag ne ohing iha, sukuligimia, iha aldeia ne, mai be aldeia lima, iha na be, inclui aldeia ligimia. Aldeia ida maka ita sida construi. Mai be awano en katak governo holinya ministerio sira. Li osi ministerio administrasan estatal, osi programa PNDS, mosta osang in ba. Programa PNDS lamai osi leteng matumai. Mai be osi kraik masaba. Tangne autoridade komunitaria, autoridade lokal sira, hare prioridade sira itanya inangaman sira itanya uang sira ne tau hanesan primeiro prioridade maka BEMOS lai ha be buat barak ne be mak ita mehi ne lasai realidade itanya uang sira ba sekolah persisa be. Representante administrador posto administrativo Hermeira Gomes Martins Barros agradece ba BTLEP, nebe bele responde ona ba comunidade sira ne preocupação, liliu kona ba BEMOS. Meri, administração posto Hermeira na Naran agradece ba Itama Governo, mas que pode ne, kik, mei ba imi, emaria imi, aproveita nuni, beida ne bema, durante nimi haler kela. Meri, te basa lima ba Itama Governo ne porra. Agradecemos a Sepsuku, o minha de ser a mais que a sua vez a Deus, pela ramata e minha obra. Chefe aldeia Legimia Mostente Contente Tebes, Tamba, Sistema B, Besikuna e habitantes Sirani Hela Fatim, mas B, Anestan Autoridade Local e a aldeia Ne, Seita Umata, Mba Sistema Idane, ou de comunidade, Labele Estraga, Facilidade Hiragne. Anestan Autoridade, au Ronald ya kuwa si autoridade Mepsi Nasional, kata ke Ami Anestan Autoridade Abas, dan mata baya BEMOS, kenalisan BEMA, kan Rasne komunidade sira utiliza ela, ato ne bela vela estraga, kanu ka u, gat ne bema ka patrimoni le estari. E a ocasião, né, primeiro vice-presidente comissão executiva acompanha participantes Sira Roto, visita direita tanque reservatório, Rafoi Midane, Hakat Faliba tanque público, Orites de Fita. Orçamento para projeto de construção do sistema BEMOS Idané, Ramuto, dólar americano, Rihun Atos Ida, Lima Nuluresen Rua, Atos Hitos, Nuluresen Nen, Rosentavos, Hito Nuluresen Hito. Beneficiários Sira nebe acesso para sistema BEMOS refere, Ramuto, Umakain Atos Idaresen, ou população, quase Atos Hito. Cerimônia de inauguração né, participa o chefe de gabinete vice-MOP, diretor MOP Hermeira, coordenador BTLEP Município, representante diretor Ministério Educação Município Hermeira, representante diretor SMASA Hermeira, autoridade segurança PNTLI, autoridade local, veterano, Lianain, no comunidade Sira.